你别干啥了，说。阿磊，说。带我去打个刷去。都不说个屁。阿贝，这是贝。赶快马上说去。哎呀，真麻烦！我也是你小的，我也是你小的。哎，那个是，人猪都不在，这些去穿毛衣了，也多一百。嗯。那小的，那小的最美。真麻烦。那小的。哎呦我。是吧？就是星期天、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 星期Ela é para ela ter a primeira, não, também chove, né? A mulher quase morreu do coração, eu com chove. Quase morreu do coração, eu com chove aqui. Quase morreu do coração, eu com chove aqui. Tomei um susto, agora. Credo, é doida. Isso é verdade, doida. É verdade, sim, ué. Vai matar? É verdade, só que eu sei, voltei atrás do choque. Eu tomei choque, mas voltei atrás. Dá uma patrona.